Olá, esse é o Design Arquitetura, produzido pelo Por Dentro da Mídia, que está aqui na Altivi, a TV da internet, nas redes sociais e também aí no conteúdo do WhatsApp. Tem uma notícia, hein? Rio de Janeiro aí foi oficializada como a capital mundial da arquitetura. Este título foi concedido pela UNESCO, Organização das Nações Unidas, que aí para a educação, também ciência e cultura. E tem mais notícia, hein? O ano que vem, então 2020, entre os dias 19 e 26 de julho, a cidade do Rio de Janeiro vai sediar o Congresso Mundial aí para os arquitetos. E tem mais notícias e mais destaques, hein? Chega a 12ª edição da revista Rio Arquitetura e Design, com muitas colunas, temas diversificados e entrevistas, tudo aí pensado e também aí de alguma forma feito para você ter muito mais sobre a trajetória do Brasil quando se fala nas capitais brasileiras em arquitetura e também o Brasil no exterior. A nossa conversa a partir de agora é com quem está à frente desse projeto. É o Publici, o diretor da revista, o Leandro Braz, que já está aqui com a gente, direto do Rio de Janeiro para São Paulo. Seja bem-vindo. Tudo bom? Obrigado pelo convite, obrigado por estar participando do seu programa. Enfim, a revista, ela agora em junho completou 5 anos. Nós lançamos ela com uma intenção de ser uma mídia regional, uma mídia carioca, focada em arquitetura, design, e foi uma receita de bolo, que eu costumo dizer, que deu certo. Então a gente começou sendo carioca, depois Brasil e agora nós somos internacional também. Vou só mostrar aqui de leve para vocês, mas daqui a pouquinho a gente vai trazendo todos os destaques, também a composição desta capa, hein? Vou dar aí mais detalhes aí sobre o perfil, né, de quem está à frente desse projeto, né? É atuante aí no mercado de decoração desde 1996, administrador de empresas, aí uniu a sua paixão por arquitetura à sua vasta experiência de mercado. Essa vivência permitiu a ele prestar consultoria para o reposicionamento de marca do Shopping Casa Gourmet, que fica em Botafogo, no Rio de Janeiro, com muito aí também para se fazer, mas com o intuito aí de promover um maior relacionamento entre lojistas e profissionais de arquitetura e design. Leandro enxergou aí no mercado brasileiro a falta de uma plataforma para isso, que se tornou o que se conhece hoje, a revista Rio Arquitetura e Design Brasil. Com a sua experiência aí para posicionar o Brasil nos campos da arquitetura e do design, temos a partir de agora essa conversa. E já faço o convite, hein? Pode participar, envie para nós aqui os detalhes, as suas dúvidas e também compartilhe o que você também conhece da comunicação do Rio de Janeiro como destaque e da arquitetura e do design. A partir de agora, hein? Você, nessa experiência, nessa busca, proporcionou também uma pesquisa e um trabalho feito que você estava me falando nos bastidores. Você acredita que nessa edição, nesse momento da revista, na 12ª, edição, foi possível realmente aí contribuir e chegar no ponto que você precisa nesse momento também para fazer a expansão da revista? O que que eu vejo com o lançamento dessa 12ª edição, que é um divisor de águas, tá? Nós tínhamos uma proposta de ser uma mídia regional, depois ampliamos, hoje nós estamos em São Paulo e em Salvador, na Bahia, e temos quatro pilares fora do Brasil. Nós estamos em Miami, Estados Unidos, Lisboa, Portugal, Dinamarca, em Copenhague, e em Dublin, na Irlanda. Falei? Chegou na 12ª com essa experiência toda, hein? Exatamente. Com isso, a partir dessa edição, nós viemos com 30 a 40% de matérias bilíngue, português e inglês. Sempre trazendo temas de arquitetura, design, mas também com essa pegada de lifestyle. Então a gente tem turismo, a gente tem gastronomia, Que está, a né, gente tem. incorporado, né? Quando a gente fala em Exatamente, com arquitetura certeza. e também fala em design, acho que o repertório também deve se passar por essas vivências, né? Com certeza. A intenção, eu sempre digo que para você fazer um bom trabalho, você tem que se botar no lado contrário.
Então, eu, como leitor, o que eu gostaria de ver numa revista? Matérias sucintas, rápidas de serem lidas, imagens bonitas, por isso o formato da revista 21 por 31. Porque a gente quer explorar mais imagem do que Realmente. texto. Tá? E esse trabalho exato aqui, essa edição 12ª, essa 12ª edição, pelo que eu acompanhei, o que eu recebi com antecedência, né, ela trouxe muito mais a vivência e o compartilhamento, né? No caso aqui a gente tem a capa, né, com o Paulo Mâncio, né? Vou mostrar aqui Isso. novamente, né? Foi essa é a proposta cada vez mais É, de material, é deixa eu te isto. explicar um pouquinho como surgiu a ideia dessa capa. O Paulo Manso, ele é vice-presidente de design da Rede Acor da América do Sul. Nós nos conhecemos e surgiu a ideia de convidá-lo para estar na capa. E eu pensei, poxa, eu não vou simplesmente. Ele tem uma paixão, apesar de ele morar em São Paulo, mas ele é uma pessoa apaixonada pelo Rio. Eu disse, poxa, eu não vou simplesmente pegar o Paulo, inserir no meio do Parque Lage e fazer uma foto. Não. Então eu convidei a Laís Piazza, que é uma arquiteta e cenógrafa, lancei para ela um desafio. Eu disse, olha, eu quero levar a Rede Accor de hotéis para dentro do Parque Lage. Ó, tá arquitetando o espaço. Exatamente. E tudo foi desenvolvido. Nós temos aqui praticamente 12 pessoas envolvidas. A foto foi feita pelo Ricardo Pereira, que é um fotógrafo amigo meu de longa data. Nós quisemos transformar esse Parque Lage, essa área da piscina. Para você ter uma ideia, essa data foi remarcada 4 vezes, porque Rio de Janeiro é sol. Então, a gente tinha que conciliar a agenda do Paulo, que é uma Paulo. pessoa super ocupada, viaja sempre, com um tempo bonito no Rio, porque tinha que ser feito com sol. E conseguimos, depois de 4 tentativas, porque o Parque Lage você tem que ter autorização do IPAN e Toda a vários preparação, órgãos. toda a produção ali envolvida, né? Exatamente. E foi um sucesso. E qual quem fez a ambientação do espaço, arquiteta? Então, foi a Laís Piazza, A que ela é Laís. arquiteta e cenógrafa. Esse mobiliário todo da capa foi Eu vou pedir para a desenhado. produção colocar, então. Aí vamos ver a 12ª publicação, Rio Arquitetura e Design. Traz aí também os detalhes da capa, para a gente descrever para vocês E tem a também própria entrarem matéria mais, de né? capa, né? É. Que é Mas aqui eu já vou o. levando para vocês ela ali, né? Então, Isso. vamos ali também trazendo esses detalhes, né? Toda essa produção. Foram quatro tentativas. 4 tentativas de data para conciliar tempo, agenda do Paulo e a disponibilidade de todo mundo que estava envolvido, E né? essa é a mensagem, né? O ambiente, né? O que a gente pensa quando a gente fala da rede de hotéis, né? Rede de serviços, o que Sim, é, a Rede considera. Acor hoje é a maior rede de hotéis do mundo, né? Trazendo pra lá muito bem, viu? E a gente conseguiu levar como se fosse um lounge, como se fosse uma beira da piscina de um dos hotéis da Rede Acor dentro do Parque Lage, que é um ícone da arquitetura, né, carioca. E o que mais a gente traz aí de destaque nessa 12ª edição? Bom, eu tive em março, em Miami, fui fazer uma matéria com brasileiros que fazem sucesso em Miami. E nessa minha ida, que foi uma viagem de 10 dias, eu tive a oportunidade de conhecer algumas pessoas, arquitetos, empresários, e hoje em dia tudo é rede social. No momento que as pessoas souberam que eu estava em Miami, no momento que eu fui inserido em alguns grupos de WhatsApp, várias pessoas disseram: Poxa, eu também quero participar, como é que eu faço? Então eu costumo brigar com a minha esposa, ela achou: Ah, vai para Miami, vai ficar 10 dias, vai passear. Vai às férias, né? Exatamente. Olha, eu acho que eu passei do domingo no final da tarde. O resto foi batalha, Network. network, convidados, entrevistas. A gente também tem um canal de De vídeo vídeos. dentro do nosso do Rio Arquitetura e Design do Instagram, que é o IGTV. Foi muito bom. Eu confesso que eu não tinha ideia de a quantidade de brasileiros que estão em Em Miami e Miami. fazendo sucesso. Nessa edição, a gente materializou essas pessoas. Então, você tem escritório de advocacia, você tem marcenaria, você tem arquitetos. É bem bacana. É bem bacana. A gente criou um bloco e, só finalizando essa parte de Miami, nós fizemos tanto sucesso que nós fomos agora convidados pelo grupo Multiplan. Nós estamos lançando
dia 26 de agosto. Próximos agora. Agora nós vamos estar lançando essa edição em Miami, num empreendimento chamado 57 Ocean. Parabéns, que é do Grupo Multiplan. E vai representar muito bem. Sim, com certeza. Com certeza. Levar o Parque Lage para Miami. E como foi a concepção do projeto? Né? Quando a gente fala assim, revista impressa novamente, né? Com essa concorrência da comunicação, a revista ela fala para qual público? Nós temos todo o público. Porque o que acontece? Antigamente, eu estou com 52 anos de idade. Quando você queria procurar um serviço, um chaveiro, um arquiteto, você ia para páginas amarelas. Sim, eu sou das páginas amarelas. Somos. Não vamos nos aprofundar nesse momento. Não, sem detalhes, né? Então, quando eu pensei a revista, eu disse assim, poxa, seria legal se as pessoas que pegassem a revista, que estivessem decorando a sua casa, quisessem achar um fornecedor, ou até mesmo procurando um arquiteto, disse, por que não juntar tudo isso e transformar todo esse conglomerado de informações numa revista boutique? Então foi quando surgiu a ideia. Revista boutique mesmo, viu? Muito bem, bastante conteúdo, os textos estão bem distribuídos. E interessante, né? Por isso eu te perguntei sobre o perfil, porque, como todos sabem, eu também sou formada em design de interiores, mas não necessariamente, viu? É só para profissionais. Você segue a leitura aqui muito bem, como se fosse um informativo mesmo, por isso, por ter outras sessões, né, misturadas aí. Lembrando, né, arquitetura e design é o nosso cotidiano, né? É o DNA da revista. Isso. Aí o resto das pautas são ramificações dentro desse DNA, né? E como que é o trabalho de divulgação, já que ela chega às bancas ou é por assinatura? Então, nós temos assinatura, são duas edições por ano, nós lançamos essa por coincidência, por uma questão de agenda do Paulo, e é onde nós fizemos o lançamento, foi no dia 4 de julho, que é a independência americana. Quer dizer, o universo conspirando. Né? E que bom, né? Para bons trabalhos, que seja, que continue. Nós lançamos na Porto Belo Shopping Ipanema, que é uma parceira nossa, né? Sim. E agora tem esse evento em Miami, e a próxima edição é final do ano. Quando eu montei esse projeto, eu fiz pesquisas e a gente tem que ver o que dá certo, o que não deu certo com algumas empresas, né? Infelizmente, houve a descontinuidade de algumas publicações da Editora Abril, ano passado, revistas com quase 50 anos de estrada, e com isso acabou nos beneficiando de uma certa maneira, que abriu o mercado para nós chegarmos a São Paulo. E uma das coisas que representa o nosso sucesso é porque a revista impressa é um bônus. Qual é o grande plataforma de negócios da revista? Sim. É conectar pessoas. Conectar pessoas. Esse é a fórmula do sucesso da revista. Então, hoje eu tenho uma enorme rede de relacionamentos. Surgem situações dos dois pontos que eu acabo com a revista unindo. Então, é um possível fornecedor para a Rede Accor, ou é um empreendimento que pode, no futuro, tornar-se um hotel da Accor. É a recepção, o emissor e a recepção de informações, sim, né? Exatamente. Tudo ali acontecendo, né? Então, quando a pessoa anuncia comigo, quando a pessoa vem para a revista, ela não vem simplesmente para fechar um contrato, botar um anúncio, ou um arquiteto publicar um projeto. Ela quer ter acesso a essa minha rede de relacionamento e, com isso, fazer networking. Muito interessante, hein? Hoje, então, a revista está composta por colunas. Quantos colunistas? Nós temos em torno de 10 colunistas. Hoje, nós temos a Rafaela Ribeiro, que é da Dinamarca. Ela veio com uma matéria super bacana falando de películas que você coloca no vidro da janela de casa, que transforma em energia, né? Sustentabilidade, né? Nós temos a Juliana, que é da Irlanda, que ela estreou nessa edição. E o tema foi Irlanda, né? Falar um pouquinho da Irlanda e agora das próximas edições, o que que tem de design, o que que tem de arquitetura na Irlanda. Nós temos a Cláudia Brassarotto, que veio com uma entrevista bacana com o Dr. Miguel Risk, que é um advogado, é um escritório de advocacia que hoje está presente em 7 países. Sim. Enfim, temos a gastronomia, nós temos o Márcio de Souza, conhecido como Bacana, é bem carioca, ele fala de hotéis com design,
Tem a Mariana Nobre, que fala de Isso, gastronomia, bastante, tem hein? muita coisa. Tem muitos temas. Interessantíssimo, hein? E dentro do que a gente pode trazer também de conexões, né? Já que a gente tem a Rio Arquitetura e Design aí também trabalhando já sempre com perspectivas, essas conexões já estão sendo feitas para o que vai ser Rio de Janeiro o ano que vem, né? Como capital mundial da arquitetura? A gente está com alguns planejamentos, algumas pautas, que ainda a gente tem que manter em segredo, né? Porque, como se diz na natureza, nada se cria, tudo se copia. Então, algumas coisas estão sendo planejadas. O próprio Paulo Mâncio, por essa paixão pelo Rio e por ser um cara super antenado, eu escuto muito o que o Paulo sugere e indica. Então, temos novos hotéis abrindo no Rio de Janeiro. De Tem janeiro, né? bastante coisa para as próximas edições. E a próxima edição provavelmente deve sair lá no finalzinho. Novembro, dezembro. Para novembro, para dezembro, dessa maneira. Esse tour que vai acontecer agora, né, no mês de agosto, em Miami, né, fazendo o lançamento também do primeiro semestre da revista, lá para os brasileiros e também para todos os estrangeiros aí terem mais detalhes sobre Rio, arquitetura e design. Ele vai impulsionar também a abertura para outros trabalhos, que foi o que você falou. Você já tem correspondentes nas principais, né? E fazendo essa conexão de informações entre as cidades, né? Não, foi interessante que no momento que eu fiz o evento, no dia 4 de julho, eu comentei, eu sempre faço um pequeno discurso de agradecimento. Eu acredito muito que ninguém cresce sozinho. Então, hoje eu tenho a Ana, que é minha design gráfica, eu tenho o Ricardo Pereira, que é um dos fotógrafos, eu tenho o Charles Duarte, que é outro fotógrafo, tem o Orô, que é quem faz o tratamento de imagem. Eu sempre procuro homenagear as pessoas. Então, quem está na família Rio Arquitetura e Design, que hoje somos 20 pessoas que trabalham comigo, trabalham por amor, trabalham porque é uma coisa gostosa. Então, a ideia é isso, é valorizar as pessoas que estão comigo. E com isso, cada um impõe a sua energia na revista. E são coisas boas. E ao comentar que a gente estaria fazendo esse evento em Miami, vários anunciantes, vários parceiros já meus... locais. Quando é que você vai? Eu quero ir, quero estar com vocês. Quem vai estar na próxima capa? Uma incursão, né? Sim. Total desse jeito. Que interessante. Eu vou separar aqui algumas coisas para a gente comentar. Entre elas, nós temos aqui, ó, espaço dedicado também... Aí para o Rodrigo Barbosa, do Rio de Janeiro. Isso. O que que ele traz? Então, o Rodrigo é um amigo, ele já saiu, se eu não me engano, em umas 6 edições, não só com projetos do Rio como em Londres, ele já saiu com um projeto em Londres. Então, foi um projeto dele super bacana, a gente vai passar as imagens, isso, né? Isso, Rodrigo... Rodrigo deixa Barbosa. Deixa eu passar o nome aqui, ó. Isso, tá, já estamos olha aí. Olha só que beleza, né? Nossa, que composição, né? Isso também é outro trabalho que existe também hoje, cada vez mais os arquitetos e designers, eles olhando para fazer a ambientação se tornar também, né, muito mais para ser apreciada como arte mesmo, né? Inclusive você vê nas imagens como realmente hoje a revista é mais visual do que texto, entende? Então a própria primeira página de abertura e a sequência das imagens... Pequenos textos e imagens maiores. Olha, eu fiz a leitura, hein? São pequenos textos, mas que vão direto mesmo ali no descritivo e trazendo, né? E aí também exaltando quais são os itens que dão essa composição aí do ambiente também. Olha ali, interessante. Há detalhes, porque esse tom laranja, viu? Também aí no carpete, fazendo aí e sob o outro tapete que vem preto e branco. E isso também, esses detalhes aí na edição... da revista, hein? Vou pedir agora para a gente seguir com... O próximo é a Thalita e a Gabriela. Vamos ver então, também. Então, a Thalita e a Gabriela, elas trabalham com compra e venda de imóveis. Sim. Elas foram o ponto de partida do meu trabalho em Miami. Ah. Então, hoje você tem vários prédios sendo construídos. Nós procuramos mesclar nessa matéria... com elas, alguns empreendimentos que vão ficar prontos entre 2022 e 2023, em Miami. É uma arquitetura maravilhosa. Hoje, até a nível de informação, os principais empreendimentos, eles estão construindo duas piscinas nos prédios. Por quê? Para você ter o sol do dia inteiro.
Então, eles têm uma É, piscina porque você de um tem todo aquele lado. posicionamento. Olha só que Olha que maravilha. interessante essa tendência. Exatamente. Então, você tem o sol da manhã num determinado ponto da piscina e do outro lado, quando o sol se põe, você também tem piscina. Tem piscina, né? É, uma Muito. outra característica bacana da construção é que eles ocupam o espaço todo. O pé direito é do chão ao teto. Então, você está numa sala, você está num quarto, você tem 100% de visibilidade da parte de fora, né, da parte externa. Aí para É bem vocês, hein? bacana. Eu abri aqui a página aqui da revista impressa, a gráfica aqui para vocês notarem também a qualidade que é quando se fala em aí a parte publicitária, né? Como o anúncio vai aparecer? É um cuidado, é uma busca também assim que você fica, é matéria, é foto, como que é? Então é o conteúdo ele inserido dentro do que é a revista boutique. Gostei da definição. É, exatamente. E para fazer então anúncios, buscar, tem que estar acompanhando também um pouco o perfil, né? Deve É, se eu encaixar no posso passar perfil, meus né? contatos Sim. aqui. O meu telefone é 21 999 11 0993. O e-mail da revista é rio.arquitetura.design@gmail.com. Temos o Instagram, que é o Rio Sim. Arquitetura e Design. E a TV no Instagram. É o IGTV dentro do nosso Instagram. Vocês querem acompanhar o que está acontecendo? Ou é uma premiação de design, ou é uma Ah, já publicação? vamos seguir, né? Todos os detalhes aí, né? Exatamente. O Leandro lá direto de Miami com a gente. Vamos Com ver se a gente consegue fazer essa certeza. conexão Com também, viu? certeza, com certeza. Tá quase na hora, né? Assim, do almoço, né? Assim, a gente tá terminando a parte da manhã. Vamos falar também de gastronomia? Tem na revista. Tem ali detalhes de uma matéria que a gente está buscando agora. O bom é isso, é esse passeio por editorias, essa mistura, e mais uma vez, né, todo esse glamour e todo esse cuidado editorial que vocês buscaram para a revista. É convidativo em tudo. Exatamente. No caso, a Eu quero um Mariana. café, eu quero daqui a pouco almoçar e você Sim, vai sim. seguindo, né? A Mariana, ela é sócia da Documenta, é uma assessoria de imprensa especializada em gastronomia. Então, quando eu a convidei para participar da revista, é justamente para trazer alguns dos restaurantes, bares que são recém-inaugurados ou que já existem no Rio e que estão com um cardápio novo. E ela traz a cada edição sugestões de lugares para você ir no Rio. Legal. Aí, ó, todinha completo para vocês a matéria. Daqui a pouquinho fica tudo para vocês compartilharem também, terem acesso aí ao link direto de tanto conteúdo, hein? Vamos para passear mais um pouco aqui, entrar mais aqui em outra coluna, em outra colunista. Agora eu vou chamar o que você comentou, a Rafaela Ribeiro. Ela é colunista, ela escreve direto da Dinamarca, né? Isso. Lembrando que a Dinamarca para arquitetos e design, né? É Todo esse um. trabalho, né? É o celeiro ali de pesquisas, de tendências, né? Principalmente esse style que chegou agora, esse momento, né? De personalização cada vez mais. Olha aqui, Isso mais já é um uma vez. exemplo de matéria bilíngue, né? Ah, sim, Da essa nossa também mudança em comunista. termos editorial, né? E olha esse espaço, Leandro. Nossa, que foto! Simplesmente ali trazendo. Ali, ó, e olha que bacana ver isso para quem está buscando também entender um pouco mais as tendências e esse espaço, né, esse momento, né, de cores e também aplicação do que a gente tem hoje, o tal de lounge, tudo aberto, a área de lazer, também com a área ali de descanso e tudo mais. Tem detalhamento ali também de aplicação do que são os sentidos, né, e como isso é feito, né, dentro de uma composição ergonômica. Isso é muito bacana para se pensar antes mesmo aí de adquirir ou contratar. E também vocês aí que estão no momento arquitetando e projetando espaços. E o bilíngue veio mesmo para completar. E o que a gente vai ter pela frente daqui, né? Como eu falei na abertura, né? Rio aí, capital mundial, né? Da arquitetura. E acho que o Brasil cada vez mais se colocando nesse posicionamento, né? Sim, com certeza. Até algumas pessoas perguntam: poxa, mas em São Paulo vai ser Rio Arquitetura Design? Na Bahia vai ser Rio Arquitetura Design? É a mesma revista.
Então, no momento que a gente tem você, profissional da área de design, conosco, você vai estar sendo visto em Salvador, você vai estar sendo vista em Miami, na Dinamarca, exatamente a mesma revista. Isso que é bacana. Vou aproveitar que você citou Salvador, né? Tem a primeira pergunta que chegou aqui com um pouco de antecedência, já coloquei aqui para abertura, hein? Vem da Silva, de Salvador. A revista está presente no Rio de Janeiro e vai chegar em Salvador? É isso que ele falou, né? Já está lá, já está. Exatamente, a gente É fez. essa edição, 12ª. Inclusive, tem aí o link da matéria que a mãe e filha que trabalham juntos, da Adam Arquitetura. A gente fez uma matéria de 4 páginas com elas. Dá para mostrar a produção Adam Arquitetura? Eu vou passar aqui para a gente já aproveitar e responder a Silva desse jeito também. Está aqui, ó. Assim, estou mandando para vocês. Tudo ao vivo, né? Sim. Acontecendo nessa interação, mostrando direto para vocês o momento da revista e esse conteúdo tão bacana. E com o Salvador, as coisas também vão se estreitar mais. Tem essa matéria Nós já. tivemos a matéria com a Dan Arquitetura, nós tivemos a Pasta em Casa, que é um restaurante que fica no Rio Vermelho, maravilhoso. E, inclusive, no conteúdo da matéria, quando eu entrevistei o chefe, né, Sim. ele comentou que alguns amigos disseram: Poxa, mas você vai abrir uma casa de massas no Rio Vermelho, em Salvador, que não é uma comida típica, né? Enfim, fizeram sucesso, a matéria também está super bacana. E nós temos a Priscila, que é uma colunista nossa, que fala de moda. Então ela Interessante. traz também essa questão de moda. Olha, Obviamente que não vai dar para mostrar tudo, até estou já porque. aproveitando que a Silva está mandando também já mensagem para a gente, já mandando os links para ela, hein, para ela acompanhar tudo e ter detalhes aí também, né, desse conteúdo, desse compartilhamento dessa maneira para todos, assim feito, passo a passo. Tem uma outra questão aqui que também está com a gente, que mais cedo, é isso aqui, foi logo na abertura. É sobre as capas, como localizar também as outras edições, já que está na 12ª. E esse veio do Ricardo Pereira. Então, a cada edição a gente foi procurando mudar essa composição das capas. Repara que a gente teve capas ocupando 100% do espaço, depois viemos com essa faixa branca. Agora, nessa 12ª, voltamos a 100% da capa. E no início, a gente convidava artistas plásticos para desenvolver a capa. Então, a Sim. primeira capa, que foi da edição número 1, a gente fez um mix do calçadão de Copacabana, Ipanema e Leblon. Foi quem assinou essa capa foi a Cacau, que é uma artista plástica. Depois tivemos a segunda capa, que foi com a Mônica Camargo, que ela fez uma composição de azulejos. A terceira capa foi do Anderson Tives, que é um artista plástico que trabalha com papel picado. Depois foi o Zanini de Zanini, com essa edição 4. Enfim, fomos desenvolvendo essas ideias de capa. Depois entramos com a parte das pessoas na capa. E a gente vai sentindo, né? Porque não dá para ser a mesma coisa sempre. Então, a cada edição, o grande desafio é a gente criar capas legais, capas que puxem a pessoa, que tenha desejo de comprar a revista. Enfim, é por Aí, aí que a hein, gente Ricardo, vai. tudo para vocês, hein? Para você e para todos aí que estão acompanhando. É só seguir mesmo aí todos os canais para também ter acesso. Essa imagem, essa foto específica aí com todas as capas da revista, eu vou dar destaque também para vocês ali buscarem e a partir disso também ter todo o conteúdo das demais edições. Tá quase acabando, então vamos deixar os recados. Primeiro uma agenda, né? Saindo Sim. daqui, você vai ter vários compromissos em São Paulo. Sim, Rio São Paulo é muito fácil, né? Você está 40 minutos aqui de avião. Eu acho que, apesar de São Paulo ser muito próximo ao Rio, as coisas são muito diferentes de São Paulo. Você tem a Casa Cor do Rio, você tem a Casa Cor de São Paulo. Hoje à tarde eu vou na Casa Cor de São Paulo para Estivemos lá essa conhecer. semana, estamos fazendo uma série especial. Depois eu quero suas avaliações. Dá Sim, seus sim. cliques lá e manda para nós. E tudo é material de pesquisa. Eu acordo pensando em revista, eu durmo pensando em revista. Então, às vezes a gente pode estar num determinado lugar e dar um insight assim: Poxa, isso aqui dá uma matéria legal. Então, até fazendo um spoiler da próxima edição, quem vai estar na capa é o Isaac Pérez.
Olha, que é Isaac Pérez o Ruas, CEO mano. do grupo Multiplan. Sim. E a gente está com umas ideias aí de levar o Rio de Janeiro para Miami para fazer uma instalação, para fazer a capa. Muito bem. Então, E olha, é um desafio seguindo, esse lançado. desafio foi para essa capa. Imagina a próxima, né? Acho que A cada gente vez tem que. mais superando, né? Exatamente, a gente tem que estar sempre se superando. Então, é criatividade e vamos embora, né? E a leitura também é feita da revista pela internet, né? Pelas redes É, nós sociais. ainda não lançamos da edição 12 o link da versão online, porque tudo é uma estratégia de marketing, né? Então, primeiro a gente lança a revista Está impressa, daqui mais ou aguardem. menos 10, 15 dias a gente já vai estar divulgando o link para a versão online. E tem a possibilidade de assinatura, quem quiser fazer assinatura e receber em casa confortavelmente, né? O próximo lançamento externo, né, fora do Brasil, é em Miami. Repete as Miami, datas. 26 de agosto, em Miami Beach, no 57 Ocean, que é o empreendimento do grupo Multiplan. Muito bem. Vamos deixar então os caminhos, né? Tanto para quem é arquiteto, designer, quem quer apenas aí ter mais conhecimento, ficar por dentro aí do Rio, da arquitetura e do design. É, eu costumo dizer para as pessoas, tanto o profissional de arquitetura como a empresa que quer anunciar, quem não é visto não é lembrado, né? Então, tem muitos arquitetos que, quando entram para a revista, perguntam: Poxa, Leandro, mas eu queria também ter dicas. Então, eu costumo dizer o seguinte: quando você está comigo, não é só você estar ali investindo na revista, você está investindo no seu marketing pessoal. Você me tem como um consultor. Então, eu estou aqui para ajudar as pessoas. Então, primeiro eu quero entender o que você precisa para Para poder dizer depois, como né? você pode aparecer na revista. Entende? Então, eu acho que todo esse cuidado é que a gente vai fidelizando as pessoas e a Para se revista vai ter. crescendo. E sempre, né? Com tanta aí cenários e pautas aí, assuntos que envolvem a arquitetura e o design e a cidade do Rio de Janeiro como sede aí, transportando também muito conteúdo aí para outras capitais. Muito obrigada pela Obrigado visita. você pelo Espero convite. de mais notícias. Vamos aí depois compartilhar mais conteúdo, porque tudo aqui acontece no programa. Com certeza. E para vocês, obrigada pela participação e também aí usar oi e de uma forma geral o compartilhamento que cada vez mais está acontecendo do programa. Este é o Design Arquitetura, feito assim, sempre às sextas-feiras para você. Voltamos na próxima semana. Até lá.